Estava o jogo que ganhámos no agora. Estou lá vendo. Fizemos um jogo decorado. Por acaso. Só por acaso. What's up? Ah, let's go, dog. Bora para aqui, pessoal. O rapaz marcou. Just letting you know that I'm streaming on YouTube and everybody can hear you. That's okay with you. É mesmo aqui, temos pessoal. We have a team. We have a team with us. Vou ver se consigo salvar um bocadinho. Outro rapaz saiu, mas já. Valentino, onde é que eu gasto de tiros? Ok, estou a dar a volta, estás a me ver, mano. Penso que ninguém sabe onde é que estou. Fui na eterna vida já. Não vai estar-me um roubo, oh shit. Preciso apanhar a vida, mano. Net call. Supply drop incoming. Anchão. Tem um chão aqui meti, na relva. Está na mais vida. Estou no chão já, não tinha vida, caralho. Eu dou muitos shots, oh shit. Tinha mais um ainda. Yeah, tinha mais um ainda, mas está-se bem, está-se bem. Foi um guardzinho. O guardzinho não é mau, mas. Fechados, não é? Cuidado, Valentina, puxa muito sozinho. Eu acho que as colegas já para o equipa. Vamos organizar a gente para não ficar a gente. Nice, nice, guys.
What the fuck? Fuck, man. I got one too, man. Yeah, there's one more there. Bom, eu digo palavrões para caralho. Não é, tua vez de marcar. Ah, pá, é uma brincadão, mano. Mas é para ver se a gente marca antes dos outros gajos marcar. Não é porque o lugar de mal, o lugar que o rapaz marcou a pedir não é que é mau. Mas que uma equipa está má. Mas... uns apanham com outros. Outros não apanham, uns apanham armas, outros não apanham. Paragem quando ia atacar na montanha, estava sempre os disparos em linha. Se um recuava, tinha sempre gente a disparar. Blackout. Ah, quando chegou ali, a gente estava a atacar para aquela montanha. Estás a ver? Não ouves? Tens de ter uma boa comunicação aqui, mano, só. Temos uma equipa. Temos uma equipa aqui que dá pessoal. Temos uma equipa.
Tem dois aqui para o meu lado. Três para o meu lado. Está a dar vida, mano. Onde é que vocês estão, caralho? Foda-se. Tem os três aqui, tem os quatro para mim, mano. Come on, man. Mesmo. Pô, muito tempo para atacá-los, mano. Porra, sou eu. Tanta gente que eu aqui, estava bem mal de luto também. Bom, que atenção para ver uma arma que me dava aqui. Espera. Time to go beat somebody up. Só de balas. Net call. Supply drop incoming.
Where are they? They got some. Filho da puta, you fucking, não sabes nada, caralho. He was mad. Ai, eu estava fedido, pá. O calhou foi que eu tinha um amigo ali por perto, não vai com a pava de guna. Ui, pá, estava ruim. O gajo estava ruim, mano. E só pôs-lhe no chão, pá. Imagina se finaliza. Oh, é o que acontece quando, quando um gajo vai atrás como uma vaca louca. Vai ver atrás de mim como uma vaca louca. E só parei e eu corro sempre. Fuck. Ela teve sorte porque o amigo estava ali ao lado e salvou-a para ela. Senão ele tinha finalizado logo. Não é por maldade, mas. Ou foi logo a correr atrás de mim, isso aqui não. Valentim, caramas. Valentim, mano. Rapaz, sala, até mesmo. Se calhar melhor que a gente, ela é melhor que a gente, se calhar os três juntos, até se é que a gente. Não ficava de merda. Mas olha os palavrões muito assim ontem. E os comentários racistas. Ah, só estou a dizer, mas não podia jogar o outro manda mensagens para mim. Yeah, we all speak English, bro. Pá, já estou no chão, caralho, foda. Tinha que chegar esse lugar aqui. E foi só, mano. Foda, já me fodi. Vou lá.
tiro nas pães. Sit rep, potential collapse detected. Relocation to indicated safe zone is advised. Não, acho que ele deu uma volta por São Paulo. Eu acho que o que vinha já atrás ou fugiu para o comboio. Esses eram os dois que caíram lá dentro, ao pé de mim, quando aqui ao princípio. Amanhã, amanhã eu vou capaz de sair. Vou ver se o pessoal está a fazer alguma coisa. Mano, está tudo morto estes dias, mano. Aqui de roda perto de mim está praticamente tudo de ressaca. Eu achei engraçado que eu estava a jogar com um gajo, mano. Eu vou para onde eu vou dizer nomes, não é? Mas vou falar mais, mas achei engraçado. O gajo não jogou um puto, mas ainda jogar mesmo um puto, ainda. Mesmo não jogar nada, mano. E tipo, no barco, a gente cai no barco, eu estou a matar um gajo à frente, ela está no meio do barco, ao morro, a mulher começa a averguer, a mulher está a ver o jogo, começa a averguer. O que é que ele está a fazer à frente? Porquê que ele não está ao pé de ti a ajudar-te? Parece que está a jogar solos. Eu vou para onde tu quiseres, Valentim, mas se graças que isso, está legal, eu acho que vai ganhar. Ela é muito rara, ele nunca jogou com a gente, eu penso todos. Já esqueci mais várias vezes, tanto como amigo, mas é porque jogo com outras pessoas. E ele apareceu, entretanto. Onde é que a gente vamos? Fuck, alguém marcou? Ghost Town? Ghost Town? Bora Ghost Town. Oh, mas ninguém está marcado, temos que ir para algum lado, bro. Ok, também não gosto muito. Mas a gente é em espaço, não precisa combater lá. Tem uma equipa já para lá, foda-se. Vocês querem parar nas tribunas? Tribunas? Foda-se. Ah, não era tarde do caralho. Para tarde já para mim, que eu fiquei indeciso. Tribunas, não é tribunas? Bora para. Foda-se, não era tarde nada, mano. A gente vai se foder aqui. Fuck, e pronto, caralho. Eu até estava agarrando tão rápido e pronto, se que a gente fosse para as tribunas. Thank you.
Guys, at least just as the squads. Drop incoming. Circle collapse imminent. Get to safety. Cuidado aí no up, tens um gajo ou dois e roda de ti. E aquele está lá em cima, tens na casa, essa casa à tua esquerda tem um gajo. Na tua Valentim.
Laranja que marca. Número 1, balão de tempo, bom dia. Tribunas. Vai às tribunas. Oh, ok, ok, sorry. Já marcou. Ai, Jack, ai, Jack, ai, Jack. Mal das costas? Fiquei chateado com a gente. Potential collapse detected. Advise relocation to indicated safe zone. There's some stuff here you need. Atrás. Drop incoming. Sit rep. Circle collapse imminent. Get to safety. Passei por um MP40 na CIA há pouco, não foi. Queria levar lá agora. Alguém já pegou na MP40, não foi? Ok. Ué, está chateado que eu já. Oh, vocês não se digam, não ouvi, mano. Mas sabia que vocês estão à minha espera, I'm sorry. I'm sorry. E não é? Agora não fala. Fala com a gente, ó. Porra! Oh, mas responde, que a gente tem de perguntar porque não falas. Talvez seja chateado com a gente. Ah. Eles tiveram ali no... Tem algum saco aqui, não é? Estás a modos? Onde está? Estão aqui já. Já vão dar, já vão dar.
Como é que está o pessoal lá em cima? Nas duas, ok. E nas outras? Tem gente nas outras casas aqui? Viste a grande essas aqui nas outras? Uou, tá, tinha gente aí nua. Tem gente em cima de monte, tem gente em cima de monte também. Tanta gente já como até aqui, segundo mim.